Oi, amor. Oi, gente. Oi, amor, pro Gabo que tá me assistindo. Oi, gente. Tô aqui aquecendo a minha voz. Vou trabalhar um pouquinho, pouco tempo hoje, porque eu tô muito cansada. Mas vou trabalhar mais assim a leveza e um pouquinho de agilidade. Vou trabalhar mais a voz de cabeça hoje, tá? Porque, como eu tô muito cansada, se eu ficar treinando muito grave, eu vou cansar mais ainda. E, como tem agenda cheia no fim de semana, não dá pra começar o fim de semana com a voz cansada, tá? Usar inteligência nessas horas, né? Então vamos lá. Vou trabalhar mais os agudos, mas vou começar mais no grave, né, gente? Senão não aguento, né? Casamento no fim de semana, dois ainda. Percebe que eu quase deixo a língua pra fora. Deixo ela assim encostando no lábio aqui, ó, inferior. Porque a gente tende a fazer, né? Trazer a língua pra trás. Então, eu penso em deixar ela solta e pra fora. Quando percebe que tá tensa, que tá puxando a língua pra trás, aí é bom colocar pra fora mesmo. Põe mais pra fora daí. Tipo assim, tô tentando ser séria aqui contigo, super profissional, olha as dicas, né? E vocês ficam tirando sarro. O Gabriel, Gabi, terrível. Oi, Mari, oi, Robson. Oi, Lari, oi, Adriano. Pelo amor de Deus, Adriano, se der o dobro de agudo, vai estourar todos os vidros do mundo. Deus o livre. Oi, fofa. Oh.
Oi, gente, tinha alguém me ligando aqui, interrompendo o rolê. Ai, gente. É o ro-ro-ro, bem Papai Noel, né? O tal do exercício do Papai Noel. Eu vou fazer agora em legato, né, gente? Fiz staccato, agora vou fazer legato. Vou fazer com... Deixa eu ver. Mais leve, mais na voz de cabeça, mas o mix estava bom, então eu mudei de tática, tá? Então a gente tem que saber respeitar a nossa voz também, vamos aonde dá certo, tá bom? Gente, é isso hoje rapidinho, porque eu vou dar aula já já. É, percebam a diferença da minha voz agora, né? Eu, no jeito, quando na hora que a gente começou a live, tava falando tudo meio assim, agora a voz já tá lá pra fora, né? Lá pra frente, e tô fazendo menos esforço pra falar. Então agora eu vou dar aula. É, vai ser mais fácil, né? Vou dar uma aula online. Vai ser mais fácil e tudo mais. Hoje eu tô com dor de garganta hoje. É, um pouco, acho que é por causa do clima, que tá muito seco. E também essa semana eu quase não dormi. E teve uma noite que eu quase não dormi e tive no dia seguinte 4 horas de ensaio seguido.
E a gente está desacostumado, né? Então perde por causa da pandemia e tal, então a gente perde um pouca resistência. E não dormir, cantar sem dormir é suicídio. E aqui tá muito seco, né? O clima, né? Então eu acordei com muita dor de garganta. Tanto que eu vou dar só essa aula agora, não dei mais nenhuma outra aula hoje. Só não desmarquei essa porque não tinha como, e porque online eu acabo tendo que dar menos exemplo, tá? Então agora eu ressuscitei a minha voz para aguentar da minha aula, entendeu? Seria pior se eu não fizesse nada antes de dar aula. E hoje também, porque eu estava ruim, eu já fiz outras coisas, né? Outras terapias daí, né? Eu não tinha feito nenhum exercício vocalize, né? Mas eu já tinha feito terapia vocal já para tentar recuperar minha voz. Beleza? É isso, beijos. Bom fim de semana para vocês. Até semana que vem. E muito legal que vocês estão acompanhando e tentando fazer junto, vão fazendo. Os homens cuidem da extensão, tá? E muito legal, vai fazendo e vai vendo, vai vendo minhas caretas, o jeito que eu tô fazendo para vocês fazerem certinho, beleza? Qualquer dúvida, manda aí pra gente. Beijos, fui!